Fala pessoal, continuando nossa série aqui do Rayman. Nesse vídeo eu vou terminar o mundo 1. Falta só 3 fases. Se você curte a série desse jogo, deixa o like, se inscreve e divulga pros seus amigos. Fique aí com as fases.
eu tô morrendo. Ai, eu tô falecendo. Burro. Moleque, a música é maneira pra caralho!
Vai subindo, vai. Pessoal, no próximo vídeo vai ser esse mundo aqui que eu vou trazer pra vocês.